Você sabia que nossa generosidade em dar ao Senhor não é medida pelo valor, mas pelo que ela representa em nossa vida? Em outras palavras, contribuir com o que nos falta é muito mais significativo do que contribuir com o que nos sobra. Na época do apóstolo Paulo, os membros das igrejas da Macedônia estavam enfrentando uma dura provação de natureza financeira. Os recursos eram poucos, mas sua doação foi descrita como rica generosidade por Paulo. Junto com os outros, eles puderam sentir a alegria de compartilhar e participar da missão de Deus, apesar de sua pobreza extrema. Isso foi um presente de Deus para eles. Há uma velha história que conta sobre a alegria de ser generoso em um momento de escassez. Um pastor de uma igreja local apelou aos membros de sua igreja para trazer uma oferta especial para o culto da véspera de Natal. A doação recebida iria para uma família carente da igreja. Uma família com poucos recursos se emocionou com o apelo e decidiu fazer alguns sacrifícios para participar dessa oferta. Eles comeram uma comida mais simples e até dispensaram os presentes de Natal para si mesmos. Na véspera de Natal, eles contaram suas economias, trouxeram para a igreja e depositaram na cesta de ofertas. Eles voltaram para casa alegres, entusiasmados por poderem fazer parte dessa iniciativa. Mais tarde, naquela noite, a campainha tocou e o pastor da igreja entregou-lhes um envelope. Continha um pouco mais do que eles tinham levado à igreja mais cedo. Seja qual for nossa situação financeira, ainda podemos experimentar a alegria de ofertar. Isso é possível porque Deus não estabeleceu uma quantidade mínima aceitável. Todos podem dar tudo quanto podiam e até além do que podiam. Em sua disposição divina, Deus convida seus filhos a dar em proporção à renda recebida. A participação não se restringe a nenhuma quantidade de recursos. Ao adorarmos com nossos dízimos e pacto, apreciemos a oportunidade que temos de sentir a alegria de ofertar. Que possamos colocar nossos desejos por último e primeiro Deus.